Estou aqui fazendo uma casa nas nuvens. Porque eu não sei. Mas vamos fazendo. Não vai ser quadrado igual o jogo. Ah, não foi. Então, vamos fazer uma casa no céu, né? Tá, vamos fazer aqui, né? Eu não entendo. Quando eu tô fazendo um vídeo curto, demora. Agora quando eu tô fazendo gravando um jogo, vai mais rápido. Negócio estranho. Já se inscreveu no canal? Já deixaram o like? Obrigado. Na verdade, eu vou tentar fazer uma nave. Aqui a asa. Fazer tipo um avião. Tá. Agora vamos abaixar. Quando eu tiver feito as duas asas, eu volto. Voltei. Fiz uma asa só, né? Mas eu tô pensando como eu vou fazer. Eu vou fazer metade. Aí se vocês gostarem do vídeo, eu faço mais.
Vou arrumar esse erro aqui e já volto. Voltei aqui, arrumei o erro. Eu vou pegar a vida. Quando eu fazer errado, eu arrumo isso, já volto. Voltei aqui. Fiz a asa. Cotor. Pera aí, vou arrumar isso. Voltei aqui. Continue esse avião. Deixa o like, se inscreve. Eu vou terminando esse vídeo por aqui. Com essa hélice torta. Pera, vou arrumar. Voltei aqui. Tava fazendo a metade do avião. Se vocês quiserem que eu faça mais fazendo avião, deixa o like e se inscreve no canal. Acho que vamos terminar aqui. Deixa eu uma coisa.
tá? Então esse foi o fim do vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Ou não. Ah, e alguns vídeos eu vou fazer com música mesmo. Eu vi que se for com música eu não. Né? Tá, eu vou terminar aqui. Mais interessante. Até o próximo vídeo. Falou. E tchau.